Deus adora. Sua alma é um bem que nunca envelhecerá. O pecado não consegue esconder a marca de Jesus, existe em você. O que você fez ou deixou de fazer não mudou o início. Deus escolheu você. Sua raridade não está naquilo que você possui ou que sabe fazer. Isso é mistério de Deus com você. Você é o espelho que reflete a imagem do Senhor. Os olhos e o mundo ainda não mudou. Já é bom bastante Deus reconhecer o seu valor. Você é precioso, mais raro que o mundo.